Beleza? Fox está falando. E sejam bem-vindos a mais um episódio de Hyperdimension Neptunia Rebirth. E galera, hoje é o dia do último episódio. Hoje a gente vai acabar com essa merda de uma vez por todas. Mas antes de a gente fazer isso, pessoal, eu quero mostrar rapidinho. Eu vou aqui desligar todos os inimigos, todos os super monstros, pra gente poder... Eu não gosto desse sistema, cara, eu acho que ele podia ser mais simples, né, pra gente desligar os inimigos. A gente podia simplesmente passar na dungeon e desligar. Mas eu vou desligar, na verdade, porque a gente vai ter... porque eu quero mostrar pra vocês a quantidade absurda de coisas que tem, ó. Quando a gente desliga, a quantidade de doente, de monstros... de monstros, de coisas dá pra gente adicionar. E eu nem dei o change items nesse lugar. Eu nem mudei os itens das dungeons. Eu vou fazer isso depois que eu... depois que eu zerar o jogo. Aí eu vou fazer os item change. Eu nem vou precisar, na verdade. Eu poderia fazer agora, porque... Olha a quantidade absurda de... merda. Quantidade absurda de... Megami Bytes que eu tenho. Acabei até ativando um item change aqui sem querer. Fabricando mais um. Não tem problema. Nossa, tentei desligar a dungeon, boa, genial. Essas dungeons que tem que adicionar aqui também é um pensaco. E eu vou passar por cada uma das dungeons pra vocês darem uma olhada na lista de monstros que tem em cada uma delas. E depois eu vou adicionar de novo os monstros pra que vocês deem uma olhadinha nelas. Cara, tem coisa pra cacete. Inclusive, a gente precisa... depois eu vou tentar adicionar os super inimigos pra matar, pra vocês darem uma olhadinha. Mas isso, claro, eu vou ter que fazer lá pro level 200. Que, aliás, não vai não está muito distante. Eu vou ter que admitir a verdade pra vocês. E eu preciso trazer a Shard pro Neptune de volta pra 25%. Que merda, hein? Beleza. Então, ó, todas as dungeons abertas. Vou passar por algumas delas pra vocês darem umas olhadas nos monstros. Eu acho que eu não matei o boss aqui. Bom, foda-se. Eu faço isso no New Game Plus, não tem problema. Olha a quantidade absurda de coisas que vocês têm que matar nesse jogo, cara. É coisa de maluco. Opa. Meu, tem muita coisa pra gente ver nisso aqui. É muita coisa, cara. É muita coisa. Olha tanto. E isso é sem considerar os monstros que a gente adiciona depois. Cara, é absurdo. E você ainda tem que rejogar cada dungeon... Pra conseguir depois enfrentar os monstros, super monstros. Cara, memorizar tudo. E ainda esse jogo ele não ajuda. Porque a lista de monstros, por exemplo, nessa dungeon, lembro que tem um inimigo chamado Cleone. Você não vai encontrar na lista se você não der o Edge Enemies aqui. Simplesmente a lista não diz pra você onde você vai encontrar o monstro. É muito cagado. Eu tenho que dizer isso pra vocês. É muito cagado o que foi feito na questão da listagem de monstros. O único jogo que faz isso direito é o Victory 2. E o Victory. O Victory também faz isso muito bem. Na verdade, o Victory, Victory Generation, no caso, que é o remake, cara, faz isso perfeitamente. Na verdade, o Victory Generation, ele meio que tira a... Ele tira a graça da parte de procurar coisas, porque você não procura porra nenhuma. Você simplesmente vai lá. Vou meter um plano aqui. Puta, onde tá tal item? De repente, você bota lá o plano. Ele te fala onde tá o item, onde tá o inimigo que você precisa matar. Como você pode conseguir. Ele te diz até como você pode fabricar o item. Como você pode obter o item. Você pode obter por dungeon change, você pode obter por item change, você pode obter por change enemies. O jogo te dá todas essas opções. É um negócio assim fantástico, cara. Victory Generation é um jogo fora de série, meu Deus do céu. Na questão do sistema de... Do remake system, do sistema de crafting, ele dá de 10 a 0 no Victory 2, fácil. Claro que Victory 2 tem um sistema de batalha muito superior. E todo Victory 2, né, velho? Que jogo é incrível, cara. É uma coisa assim, é uma briga entre o Victory e o Victory 2 por causa da quantidade de coisas que cada um tem, do que cada um acrescenta na série. Meu, é muito legal. Aqui são as três dungeons da DLC. Que eu não vou me atrever a visitar por enquanto.
Aí muda um pouco os inimigos. Um pouco não, muda totalmente os inimigos, né? Eu ainda tenho algumas quests que eu tenho que completar, mas eu só vou completar essas quests quando eu estiver fazendo o New Game Plus. Como vocês podem ver, as shares estão uma bagunça. E isso é intencional, tá? Não pensem vocês que eu não sei o que eu estou fazendo. Eu sei o que eu estou fazendo, tá? Eu sei o que eu estou fazendo. Muito bem, obrigado. Aliás, vocês notaram? Aqui tem um inimigo chamado Cleone e aqui tem outro. São inimigos diferentes. E só pra deixar bem claro, eu nunca tinha visto um monstro tão OP, tão fudido de difícil na série Neptunia, quanto eu tinha, quanto esse Cleone. Cara, que monstro, realmente é um monstro. O bicho é forte pra caralho, é difícil pra porra enfrentar aquele desgraçado. Eu só consegui vencer aquele arrombado, porque meu time já tava forte pra porra. Só que eu acabei tendo que matar todos eles pra conseguir os itens que eles dropavam. E eu nem consegui ainda os itens do Ortrus, e nem vou pegar agora, tô sem vontade. Vai dar trabalho pra cacete e eu não tô afim. Eu tô só passando pra vocês verem os nomes dos monstros, pra quem tiver interessado, é só vocês passarem usando o... Só vocês passarem aí usando o... Qual o nome, porra, do negócio? Se vocês pararem o vídeo... Darem pausa aí, usarem a barra de espaço do... Eu sempre uso a barra de espaço, eu acho que sou uma das poucas pessoas que tem essas moral de usar a barra de espaço no YouTube. E também, como eu peguei todas as medalhas, eu descobri que tem um evento... Tem uma fala extra desse personagem. Aí ele fala, você ganhou uma medalha, vai escutar um inimigo forte, pode ser útil. Esse card, esse de mídia... Você conseguiu chegar onde está. Agora deixa eu te dar o disco definitivo. Infinity Disc. Cara, pra conseguir o Infinity Disc no Victory 2, eu precisei fazer um... Eu precisei chegar no último boss, cara. Você precisa fazer o final verdadeiro, senão você não consegue esse Infinity Disc. Bem, isso é tudo que eu posso fazer. Te desejo sorte de salvar esse mundo. Cara, eu não tinha conseguido isso, juro pra vocês. É a primeira vez que eu já não tinha conseguido. Vocês acreditam? Mano, foi muito legal quando eu vi isso. Foi muito legal quando apareceu isso. Deixa eu até salvar aqui. E bora lá. Aliás, vocês estão vendo que o nível do meu time está levemente exagerado, né? É culpa desses Cleones. Tem um deles que dá... O Cleone de Graphic Pass, pra você ter uma ideia, dá 5 milhões de XP. E eu ainda fiz um esqueminha aqui, né? Com o chip que dá nível 5 de ganho de XP. Maluco, o negócio fica muito brutal. É level up instantâneo. Pra vocês terem uma ideia, a Blan tava 4 níveis à frente da Neptune quando eu... Quando eu fui me tocar de tanto monstro que eu matei, porque eu tinha tirado o disco de ganho de XP dela, mas eu tinha tirado da Blan. Aí acabou ficando assim... A Noir também tá level 170. Mano, o time tá forte pra caralho. Vocês terem uma ideia, a coisa aqui tá sem controle. Ah, sim. Deixa eu mostrar a lista de monstros. Aqui são os chefes. A gente é... Os chefes, eles têm drop garantido. Então nem tem que se preocupar com isso. Vou só passar rapidinho. Aqui é o Body Shield gigante. A gente só vai enfrentar... Aqui, galera, a gente pode reenfrentar o Momus na Fantasy Zone. Esse daqui dropa um item, esse Sexy Coordination é um drop pra um conjunto de roupas da Vert que você coloca as roupas dela do Victory, só que sem mudar a cor do cabelo. É uma coisa meio estranha, mas enfim. Aqui são só boss, que é outro chefe, é um Momus. O tanto de Dogu que esse jogo tem, nossa, o tamanho dessa coisa. Cara, esse Dogu é bizarro. Inclusive, pelo que eu fiquei sabendo no Vita, do Producing Perfection, a Vert acaba adotando um Healing Dogu. E se eu não me engano, esse Healing Dogu aprende a falar até. Ela acaba adotando o bicho como irmãzinha dela. Chama de Heal-chan, se eu não me engano. Eu ouvi dizer que é isso que acontece no jogo. É muito bizarro, cara. Isso é muito bizarro, sem maldade. E justamente um Dogu cheio de tentáculos. Nossa, cara. Desnecessário dizer que isso está saindo do controle. Então só tô passando aqui pra dar uma olhada nos drops, essas coisas. Ah, isso aqui é monstro que aparece no Coliseu. Vai aparecer um monte deles. Nossa, as baleias, os inimigos aquáticos. O monstro aquático mais forte do jogo. Inclusive, eu vacilei. Eu tinha que ter feito um disco que protege dos... inimigos do tipo aquático, porque
existe um certo alguém, ó, esse demônio aqui. Olha isso, cara, what the fuck? Mano, essa com certeza é a criatura mais bizarra, porque, tipo, de frente, parece até um bichinho, um ETzinho, um bicho normal, né? Aí quando você olha de lado, você percebe que a boca é em cima dos olhos e ele tem, tipo, uma lanterna, que nem aqueles peixes lanterna. Mano, esse bicho é muito demoníaco. Você é louco. Não, e quando eu peguei esse aqui, ó, Planeptune University, e esse outro aqui, ó, Louie Elementary. Galera, pra vocês terem uma ideia, esse é o Cleone mais forte do jogo. E eu dei a cagada de matar ele, e eu matei os dois. Esse aqui e esse aqui eu matei com a Neptune. E eu dei a cagada infinita de derrotar o bicho com... de conseguir pegar todos os drops dele na primeira tentativa. Na primeira. Cara, é muito OP, velho. É muito OP. Agora que eu tô no level 170, eu consigo matar sem weaken enemies. Mas no level 115, você não consegue matar o segundo Cleone sem isso. Você consegue até matar o primeiro lá na Millennium Leverage. E também tem um ótimo inimigo pra pegar XP. Apesar de que os Cleones sempre serão melhores, mas tem um inimigo muito bom. Ele tá lá na The Snow Forest. Eu não lembro o nome daquele robô agora. Mas ele é um... Ah, esse aqui é monstro da Coliseu. Os monstros do Coliseu sempre vão aparecer no final, então não tem problema. Cara, tem muita criatura. Eu não tô nem contando quantos tem, pra vocês terem uma ideia. Eu só tô passando mesmo pra vocês darem uma olhada. Pra quem tiver interessado em caçar itens aí, tá aqui a dica pro pessoal que tá jogando Neptunia e não faz a menor ideia de como conseguir algumas coisas. Aliás, existe um bug nesse jogo que eles não puseram o Head Processor, a parte da cabeça do processador Orbital S da Blackheart. Sim, eles não colocaram. Não tem, não existe nesse jogo. Ele só existe no Rebirth 2 pra frente. E pra conseguir isso, bem, temos que fazer aquele final. O que, que é aquele final, ZX? Algumas coisas são melhor que ele não diga. Só isso que eu digo. Mas, para bom entendedor, minha palavra basta. Quem assistiu o anime deve saber do que eu estou falando. E quem já procurou spoiler, porque deve ter ouvido... Quando vai jogar Rebirth 2 ou Neptunia Mark 2, já deve saber... A primeira coisa que deve ouvir é... termo Conquest Ending. Todo mundo deve ter ouvido falar nisso em algum momento. E, bom... A galera vai... Eu vou recomendar uma coisa pra vocês, não procurem isso. Eu pessoalmente não procurei, mas eu tomei tanto spoiler desse final, tanto spoiler, que eu já até sei do que se trata. E eu vou falar pra vocês que eu tô curioso pra ver esse final. Eu tô curioso porque ele parece que tem uma certa conexão. Ele pode ter uma conexão com o Rebirth 1, de alguma forma. Aqui já... Nossa, olha essa referência, é um Goomba, tá ligado? É um Goomba roxo... gordo deformado, sei lá. Um monte de inimigos, olha isso. Um monte de monstros que tem nesse jogo. Cara, é impressionante a lista. E a lista de Rebirth 2, se eu não me engano, é maior do que essa daqui. Eu acho que é maior. Eu não tenho certeza de quantas dungeons tem no Rebirth 2. Eu acho que são menos do que nesse. Mas cada dungeon tem aproximadamente o mesmo número de inimigos, sem trocar os monstros. Quando você troca os monstros, ainda dá um número. Toda vez que você troca, você ainda aumenta o número de monstros. Aumenta não, você bota o mesmo número de monstros na dungeon. Cara, é ignorante, pra dizer o mínimo. Aliás, deve se lembrar desse, né? Monday Christmas e Valentine's Day, que aparecem no Neptune U. E agora vem os robôs. Cara, só monstro radical, cara. Eu queria saber de onde eles tiraram a referência pra esse tanque aqui. Nossa. Agora que eu pensei, ele é muito parecido. Na verdade, ele parece... Eu acho que a galera da Love in Space que fez o Sun Rider, o Sun Rider Liberation Day. Nossa, eles usaram um modelo quase igual de robô assim. Cara, eu acho que eles se inspiraram nesse monstro da Neptunia ou no mesmo monstro. E aqui, galera, esses robôs são radicais, velho. Esses monstros são muito radicais.
A impressão que eu tenho deles é que eles são referência de algum tipo de... Eles são referências tanto daqueles jogos de dança, vocês podem ver as setas nas costas deles, como eles são um pouco referência também aos Guitar Hero, com esses montes de caveirão aqui. Ó, tanto que o boss aqui dropa um Guitar Controller. Guitar Controller é bem óbvio, né? Isso me lembra um pouco o... Ah, o nome? Brutal Legend. Só pra lembrar, eu vi coisas sobre esse jogo, mas eu nunca joguei. Eu tenho vontade de jogar esse Brutal Legend um dia. Vai ser um jogo muito legal. Aqui, nossa, esse bicho é chato. Esse bicho não é nem tanto. Aliás, eu descobri também onde a gente pode encontrar o... Vamos ver se eu encontro ele aqui. Ah, cadê? Acho que é esse. Não, não é esse. Nossa, o Belgarion também é muito louco. A gente precisa de um item dele pra uma side quest. Esse Robo Rival aqui, esse aqui sim é do Neptune 1, inclusive eles usaram o mesmo modelo. Canopus é de boa. Canopus, inclusive, é um inimigo que eu lembro que aparece no... Eu precisei matar vários deles no Rebirth 3. Cadê? Tem que type 99. Esse aqui dropa o Cosplay Anthology, que é um item que vai mudar as roupas no War. É, tem alguns especiais aqui. Deneb é de boa. Esse One Player Online é muito importante. Eu tenho que descobrir como pega ele no Rebirth 2 também. Esse Killashine a gente encontrar na The Snow Forest. Faz sentido pela história, né? Porque Louis tava recebendo armas de Last Station. Ainda faz sentido. Só que esse Killashine é completamente roubado. Ele não quebra a guarda por nada. Ups, infernal. E quando ele tá ficando sem vida, ele causa um dano fodido no time. E aqui é o boss, né? E o Magical Reactor eu não consegui encontrar mais que um por vez que a gente joga. Isso é revoltante, pra dizer o mínimo, dá muito trabalho. Aqui tem só os lagartos, os dragões, né? Os dragões são, na sua maioria, inimigos de boa pra enfrentar. E eu também descobri onde encontra cada um dos itens que a gente precisa pra trazer as candidatas. Estão nas dungeons que a gente atravessou de cada DLC. Aliás, esse aqui é de cada uma das quatro nações, quando a gente estava atrás das armas lendárias. A gente enfrenta um inimigo, né, os inimigos de lá, e alguns deles dropam os itens que a gente precisa. Nossa, o Grendel tem um outro drop? Eu preciso descobrir do que se trata depois. Achei que só tinha esse. Bom, o Grendel é fácil de encontrar. Gunbreak Cave. Ó, vocês estão vendo, ó. Viral High Lizard, High Lizard dropam sempre a mesma coisa. O inimigo é independente da forma dele, viral ou normal. Ele sempre vai dropar a mesma coisa. A forma viral era só um meio de tentar deixar o jogo mais difícil. Aliás, deixar é uma putaria, isso sim, viu? Ó, esse bicho aqui, galera, lembre-se bem desse bicho extremamente feio e medonho, que a gente vai encontrar com ele de novo. Cara, é muito legal isso aqui que o jogo tem, cara. É muito legal. Eu tô passando por esse monte de coisa agora. Nem deveria, porque o episódio vai ficar gigante. Esse episódio vai ter um monte de diálogo. Mas eu queria passar pra mostrar pra vocês mesmo essas coisas que tem. Eu tenho muita coisa nesse jogo. Tem até... Eu não sei se eu já passei por uma das coisas mais bizarras do mundo. Que é um... que é o Horse Bird Rider. Ah, Trick Clown. Na verdade, o nome dele é Trick Clown, mas o pessoal da localização cagou aqui. Porque Clown é a palavra que você usa pra falar em japonês, clown. Então, palhaço, né? Então, Coyote Viral e Coyote é o mesmo drop, eu nem me preocupei. O Ortrus que ele dropa um chapéu pra brócoli. Nada demais até aqui. Aqui é só monstro. Nossa, Surfista Barbado. Nossa, eu matei isso! Eu nem vi, cara. Eu matei uma coisa dessas e nem vi. E os insetos? Os insetos são poucos, na verdade. Já tem muita coisa deles lá. Pra quem estiver procurando os itens pra fazer as roupas de banho, é o Speckle dropa o Tiny Outfit e o Snowboy lá de Snow Forest dropa o Soluble Cloth, que é o que vocês precisam pra fabricar as coisas. Aqui, ó. Peraí, Baby Bug e Hell's Comb. Lembre-se desses bichinhos. E eu não lembro qual que é o outro item que você precisa pra fazer as roupas de banho das Makers.
eu tô tentando descobrir se as quatro deusas também têm as delas. Aparentemente, no Rebirth 2 existe, mas eu não sei como consegue. E no Rebirth 1, eu suspeito que deveria existir, porque alguns dos acessórios que estão ligados a essas, aos trajes de banho... Meu Deus do céu, essa dungeon é muito brilhante. Deixa eu ver se consigo diminuir o brilho disso aqui. Não, não dá pra mexer. Nossa, tá muito forte a luz aqui. Vocês devem se lembrar, né, dessa dungeon. A Valentina Path do Neptune Hill. Enfim, eu tava tentando descobrir se as roupas de banho na verdade apareciam. E eu acredito que elas deveriam estar no jogo. Talvez se você der uma hackeada nos arquivos, é capaz de encontrar. É capaz de encontrar, porque os acessórios da cabeça estão no jogo. Os acessórios que combinam com isso. E eu sei que os acessórios estão são aí porque eu já pesquisei. Tá nas dungeons da DLC, inclusive. Bom, aqui temos só alguns. Nossa, não tô causando nem dano mais esses bichos, pra vocês terem uma ideia do nível. Mas olha, eles não morrem tão facilmente assim. Então mesmo no level 170, essa dungeon pode ser um pouquinho pesada. Tomar cuidado aí com as... com as tretas. Ih, tem o Dogo gigante aqui. Ah, é o Dogo da hiperdimensão. Eu preciso matar os monstros dessa dungeon. Wild Spirit? O que será isso? Quer dizer, acho que é algum acessório pra... Mas vamos matar esse bicho aqui só pra ver do que se trata. Não, peraí. Mais fácil. Como é boss opcional, eu vou simplesmente encher a barra de X-Drive. Pronto. Os chefes opcionais são... a Blan consegue dar cabo da maioria deles de boa. Por quê? Porque o Heartbreak dela tem um Guard Damage muito alto. Eu acho que é o Guard Damage mais alto que tem. Fora que ela geralmente consegue atrasar até 2 turnos pro time. Cara, a Blan é muito, muito OP, cara. Pronto, morreu. E a gente conseguiu... Nossa, né? Subiu de level de novo. Caraca, os bichos estão dando muito XP, velho. Isso não é normal? Bom, que seja. Deixa eu dar uma olhadinha naquele equipamento, Wild Spirit. Deve ser da Cybercontra, com certeza. Não, não é. Estranho. Agora eu fiquei curioso. Ah, não. Rebody Headset. Não é dela. Approved Red e Elegant Crown. Não. Agora eu fiquei confuso. Chapéu da Mayushi é pra é homenagem a Mayurishina do Steins Gate. Eu também peguei algumas roupas extras pra cada uma das personagens. Na verdade, eu completei elas. Eu completei os acessórios de cada uma das personagens. Então, talvez seja da Tekken. Que bizarro esse óculos aí. Que escroto. Então, beleza. Ah, eu consegui isso aqui numa quest, mano. Esse é o tipo de disparado, um dos mais legais que eu já vi na série toda. Esse e os... essas as roupas da Cave no Rebirth 2. Nossa, a Cave é muito foda. É disparada das makers, a minha personagem favorita. Pena que ela não aparece nesse jogo. E eles não fizeram questão de criar uma ponte pra ela aparecer na série. Na série não, pelo menos no Rebirth 1. Ah, peguei o Face Visor. Eu achei que era item exclusivo do Victory 2, não. Parece desde o Rebirth 1. Aliás, desde o Neptune original, né? Melhor falando. Acho que eu devia colocar a Virgin Team pra acelerar um pouco o Rush do... assim, pra aumentar a carga do X-Drive. Pimba! Morreu! Nossa, eita porra!
Ah, tá. É porque tem um Dogo gigante ali em cima e tá fazendo sombra aqui. Os bugs. Ah, os bugs. Tô dando uma voltinha pra ver se eu não deixei nenhum baú pra trás. Porque pode ser que eu tenha largado alguma coisa aqui. É, eu sou meio... sou meio encrecado com essas coisas. Depois do Fairy Fencer, né? Você deve se lembrar. A anta aqui... aí, aí. Olha o que eu tô falando. Ó, tinha um baú bem aqui. Tô em purgatório pra Cybercon. Ela que usa facas. Ah, vamos ver. Tá, porque... ah, não, eu vou... nossa, o... como você é burro? Esquece. Já sabe, né? Já sabe. Era... na verdade, eu tava certo. É, eu me perdi. O problema dessa área é que ela usa um pouco... ela usa teleporte, então... eu fico perdido, eu não gosto de dungeon que usa teleporte. Mesmo que ela seja linear, eu me perco fácil. Eu não gosto de teletransporte, cara. Olha, tem um dragão fudido ali. Deixa eu dar só uma olhada na Nepidia, rapidão. Eu matei aquele do Gu da hiperdimensão. Ah, é só dropar isso. Esse é o Lost Dragon. Deixa eu exterminar esse bicho. Hard break. Mas aí, por causa do hard break, o turno dele ficou todo ferrado. Mas isso é legal. E outra coisa que eu percebi é que usar Rush parece que... é... o ataque, o tipo de ataque que você usa afeta. Por exemplo, tô usando Rush. Se eu tô usando Rush, a tendência é que eu perca menos turnos do que se eu estiver usando um outro tipo de ataque. Por exemplo, eu vou usar 3 Breaks agora. Reparei no que vai acontecer com a Neptune. Ela perde 3 turnos. E a Aife tá, tá como parceira dela, o que significa que ela tá reduzindo o tempo de espera, teoricamente. Nossa, Dragon Rage. Fraco pra porra. A Arthur usa isso também. Se eu não me engano, vai ser uma luta do caralho. Ela tem esse ataque é forte pra porra. Ah, ele ainda dá skill seal. Vagabundo. Pronto, morre. Coisa antiga. Ai, cara. As zoeiras. Maravilha. O que eu tô ganhando tá sendo meio absurda, viu? Não tô entendendo isso, não. Ah, é, acho que a gente ainda não viu esse bicho. Vamos matar. Ah, tem um Skull aqui. Eu preciso matar alguns deles pra uma sidequest. Deixa eu matar primeiro esse dragão. Porque ele pode se transformar. E mesmo que a transformação em vírus não me afete, o bicho tá... o bicho é meio perigoso. Então, vamos matar. Pronto. Tem um monte de bicho aqui que simplesmente se recusa a dropar o item que eles teoricamente deveriam dropar. Olha! Ah, o Lust Dragon aparece mesmo que eu tenha ativado o Change Enemies. Legal. Agora que eu me toquei. Esse aqui, galera, é o último HeroCraft. Vamos lá, então. Ah, tô matando todos os chefes opcionais. E o boss mesmo que é bom, não? Next Gen Rick. Nossa, que nome escroto. Vamos acabar logo com isso, vai. Não, não, pera aí, não é Extra Drive que eu quero usar, não. Eu devia simplesmente transformar essas... transformar essas meninas e acabar com esse bicho, mas... ah, é, esse babaca ainda pode usar paralisia. Vou acelerar um pouquinho a coisa. Nossa, agora tem uma velocidade muito grande, cara. Que graça. Pronto, quebrar a guarda dele. Nossa, tomando um pial aqui. Bonito, viu? Nossa, 10 mil. Caraca. Guarda muito crítico. Ah, legal. Ele ganhou 2 turnos porque o único personagem que ia bater tava paralisado. Ah, eu odeio que isso acontece. Né? Morre.
morre de novo. Desgraça. Nayuta. Ah, acho que é da Falcon essa roupa. Caralho, 1 milhão de XP. O último inimigo do jogo mesmo, hein? É o último boss opcional do jogo mesmo, se você não fizer as dungeons, eu quero dizer. Vamos ver. É Nayuta porque vendi Nayuta no Kiseki, que é um jogo da Falcon. Eu não joguei esses jogos da Falcon, tá? Eu vou dar uma olhada nessas séries, ver se elas são do PSP, se forem eu vou tentar emular. Oh, ficou legal isso aqui, não tinha prestado atenção não. A Falcon também tem umas roupas bem legais. Já as outras personagens geralmente não tem trajes tão diversificados. Tem o Kuma pra Tekken, que é uma fantasia de pedobear. E esse aqui da Alisa da série Tekken, que eu por acaso não conheço absolutamente nada. Essa daqui eu já mostrei. A Mages também tem um setup bem legal. Cara, a série... Mano, Neptunia tem muita coisa legal. É foda isso, cara. É muito bem trabalhado. Que, aliás, é uma pena que a Idea Factory não tenha feito... Não tenha tido o mesmo cuidado, não tenha tido o mesmo detalhamento no Fairy Fencer. Colocado roupas extras, detalhes diferentes do personagem. Por exemplo, você tem as roupas de praia e só. Tipo, é isso que você tem de extra no Fairy Fencer. Eu achei isso bem ruinzinho, na verdade. Meio que estragou assim, a questão da customização de personagens. Como você não pode equipar armas diferentes, pelo menos podia ter colocado... roupas diferentes e essas roupas sem funcionarem como as armaduras. Teria sido bem interessante. Aliás, teria sido bem cômico se as roupas de praia tivessem todas um buff de status doentio, enquanto que uma armadura toda fechada lá não ia. Dava tipo 3 de defesa, aí uma sunguinha de praia lá dá 400 e fica: what? É um lugar tão bonito, é um lugar de fantasia tão misterioso. Eu me aventurei por todo tipo de lugar, mas um lugar assim é a primeira vez. Tem uma floresta aqui em algum lugar? A floresta não combina com o tema daqui. Pessoal, tome cuidado. Quem sabe que tipo de armadilhas a floresta tem esperando por nós? Nossa, a armadilha... Putz, eu esqueci, galera. Eu esqueci de colocar o... Bom, não tem problema. Ótimo. Logo do começo parece... Acabamos de chegar, o chefe... Já parece que o último chefe está aqui. Sou surpresa de vocês terem chegado aqui. Parabéns a todas. Se você está nos elogiando, pare com essa... Pare com esse absurdo de fazer as terras colidirem. Como se eu fosse escutar os tipos de vocês. Vão ouvir isso. Agora eu posso atribuir você por tudo que você fez. Tudo que você fez lá, seja sem preocupar. Como se você pudesse fazer qualquer coisa. Você não pode sequer enfrentar a Venir sozinha. Isso deveria me deixar nervosa? Eu sei que eu posso não ter dado e ser um pouco desajeitada às vezes. Mas ainda assim, eu vou fazer o melhor pro PlayStation, agora e pra sempre. Eu sou a deusa de PlayStation. Parece que você aprendeu a usar esses seus lábios. Agora, posso lhe agradecer? Então você é uma covarde que se escondeu depois de perder seu poder. Sim, eu fui uma covarde naquele tempo. Mas eu conheci a Ife Han por causa disso. Ela se aproximaram de mim não como Greenheart, mas como vejo uma pessoa. Foram elas que me deram a confiança de sair do meu esconderijo. Eu te agradeço pelo meu destino e agora eu vou retribuir te derrotando. É por isso que você levanta suas armas contra mim? Que patético.
Suponho que uma solitária como você não consegue entender o valor de ter amigos. Eu, uma solitária? Olha quem está falando. Você foi chutada e humilhada por Lui. De fato, isso não pode ser mudado. Mas Inanja manteve sua fé em mim o tempo inteiro. E mesmo que ela tenha sido a única pessoa, já é razão bastante pra me perguntar. Incompreensível. Bem, a solitária verdadeira não conseguiria entender, obviamente. Quem que você está chamando de verdadeira solitária? Pare de usar o nome próprio. Mas é verdade, não é? Não tenho certeza de como eu era antes, mas agora que eu tenho Kompa, Aifi, Noir, Veriban, Mages, Marvi, Tekken, Cybercon, Falcon, Utico. Lá vem. Como eu sempre digo, é brócoli, não Utico. Pare de estragar o momento. E a Hissi também. Eu estou aqui porque eu quero estar com elas. Não tentaria melhor se não fosse por elas, você sabe? Que falta de motivo. O quarteto estaria enojado de ouvir o que você acabou de dizer. Você acha? Eu também acho isso. Mas eu não me importo. Acho que é muito mais importante acreditar em si mesmo. E é por isso que eu vou acabar com você e com todas elas. E nós vamos trazer um final feliz para a Game Industry. Eu pensei que isso ia ser sério, mas a Nep é sempre a Nep, eu acho. Sim, a Nep não seria Nep Nep sem isso. Está ficando irritante ouvir todos vocês falando sempre no mesmo tom. Não importa o que vocês façam, Game Industry vai ser destruída. Sure, parece que palavras não vão mais te alcançar. Então nós vamos forçá-la a parar. Não vamos deixar que a Game Industry seja destruída. Primeiro round. Musiquinha dramática. Ah, que legal. Puta merda. Tá aí uma coisa que me irrita nesse jogo. Os bichos ficam tudo na distância. Ah, vai se fuder. Toma! Ah, eu tipei a unidade. Uma unidade no pé da. Da Blackheart, ela tá andando mais longe agora. Bom, eu vou só usar Rush. Vocês viram que um Neptune Break já acabou com a barra de vida dela. É que também tem uma coisa. Ah, o Neptune Break é uma técnica focada em tirar a vida do inimigo. Não teve nem graça essa luta. Em bom português, essa luta foi patética. Nossa, o Next Gen Rick, que na verdade é uma referência ao Next Gen, o Next Gen Mac, depois. É o Next Gen Mac, na verdade, né? Acho que é isso, sei lá. Ele dá um. Não, na verdade, aqui seja. Aquele Next Gen Rick deu 1 milhão de XP, olha o que ele foi, deu. 123.500. Dá nem pro cheiro mais isso. Eu sou um deus. Game Industry é o meu domínio. Por que eu perdi? Por que eu perdi pra essas deusas e essas humanas? Aifor, nosso destino termina aqui. Eu acho que não. O quê? Ela se recuperou? Isso, o que você está fazendo aqui? Eu não sei. Mas eu conheço as forças poderosas. As shares. Ó, outra pista forte pro Rebirth 2 pra quem estiver interessado aí em tentar acompanhar a história. Shares? Certo, quem duraria a muitos humanos. Apesar de que seria diferente do que os humanos que vocês conhecem. O que você quer dizer? Vocês esqueceram do Senhor das Trevas? Por que acha que eu... O que diabos isso tem a ver com isso? E o que está acontecendo? O que diabos tem a ver com o que está acontecendo? Assim como vocês ganham o poder do Shares, eu também ganho o poder. Do pavor e do medo. O fim do mundo, domínio total.
O medo age como fé para se tornar o meu poder. Você tá tentando brigar com o Dr. Wild pra ver quem é o vilão mais cruel da história dos games, Arf? Sério? É sério isso, porra? Você tá tentando espancar o Dr. Wild agora? Você tá meio longe ainda, viu? Como que você saiba? Arf é como ela é chamada no Rebirth 3, é uma zoeira do caralho. O cara que zoa ela, mano, nossa, bom, o cara que zoa ela é um puta de um monstro também. Aquele maluco podia matar metade da... Aquele cara podia matar, se uma das deusas for lutar com ele sozinho, ele mata ela tranquilo. Bicho do demônio, cara. Aquele lá é capeta até o talo. Acho que nem a Nepgear na Guerra Burn consegue dar conta dele. Ainda assim, a verdade está na nossa frente. Nós temos que aceitar isso como um fato. Nep, o que vamos fazer? Fácil. Apenas vamos continuar vencendo. Ainda somos mais fortes, quer falar. É isso? Então que tal isso? Medo, vem até mim. Tanta beleza, tanto poder. Temam a mim. O que é essa forma? Que tipo de piada infeliz é essa? É um pesadelo. Eu me sinto nova. Vejam o que eu mostro. Enquanto eu mostro a vocês o poder de um deus. Nossa, essa fala ficou muito estranha, cara. Essa fala ficou muito esquisita. Opa, foi mal. Você se livrou dessa forma humana apenas por poder? Você não tem que entender. Apenas saibam que esse é meu verdadeiro poder. Isso é simplesmente absurdo. Isso é o quão forte o medo é. Simplesmente devorando a alma dela. Que triste. Qual a utilidade desse poder se você está sendo controlada por ele? Ei, pare de conversa. O poder dela não está aumentando? Isso é ruim. Parece que ela perdeu todo o controle. Não se preocupe, como Rissi disse. Shares são a fé e a oração das pessoas. É apenas natural para as pessoas terem medo do que está acontecendo. Mas quanto maior o medo, mais fortes as orações e a fé em nós se tornam. O quê? Oh, você só pode estar brincando. Eu nunca senti tantas shares assim antes. Não é só isso. O poder das orações está se tornando mais forte do que antes. Ok, vamos lá então. Vamos cair pra dentro. Enquanto as pessoas orarem e colocarem sua fé em nós nunca vamos perder. Mas tudo termina agora. Ok, esse bicho aparece só duas vezes na série inteira. Bom, essa é uma luta bem triste. Não vou mentir pra vocês, vai ser demorada pra caralho. Deixa eu acelerar um pouco aqui a carga do Rush. Mas é um hard break pra começar a quebrar a guarda dela. Ah sim, fiquem atentos quando estiverem lutando com essa forma da Flora. Porque ela é... ela é bastante perigosa. Mesmo ela sendo 70, ela consegue causar 4.000 num golpe fácil. E se ela ficar abusando da maldita X-Drive dela, isso vai ser bem chato. Eu vou só encher o X-Drive e depois eu vou bombardear. A Flora não consegue causar muito dano na gente, então é de boa essa luta. Viram que ela consegue causar algum dano mesmo no nível atual, então ela é um chefe perigoso. Da próxima vez eu vou ainda colocar o Strength in Enemies pra deixar ela mais forte.
Pra vocês terem uma ideia. Mas se bem que eu acho que não vai fazer muita diferença, o Strength Enemy só vai aumentar, se eu não me engano, em 50% o dano que ela faz. Bom. Eita! A Nora nem perdeu o turno. Maravilha, isso vai deixar tudo mais fácil. E com esse Super Axe Drive tá muito fácil acumular energia. Bom. Pronto, vou ganhar mais um turno nessa brincadeira. Cara, é muito fácil isso. Ah, ela não vai usar esse ataque ainda, porque não é hora. Faz o seguinte, então. Infinite Slash. Eu não vou nem dar a chance pra usar Dragon Rage, cara. Agora é só finalizar. Acabou essa merda! Acabou! Fim de jogo. Vou até colocar o controle aqui, não vou fazer mais nada. Fim de jogo. Eu só queria saber qual game que eles estão puxando com essa... Qual game estão referenciando com essa técnica, cara. Eu não consigo descobrir até agora. Seria muita maldade eles estarem referenciando a Aerodance. Aquele jogo é um lixo. Um lixo, uma bosta. Eu ia falar, não tem como ela ter sobrevivido a isso. No final verdadeiro do jogo eu também fiz isso, cara, é muito legal. Nossa, forte demais, cê é louco. E eu queria fazer a finalização com a Purple Heart. Nossa, level 153, que exagero. É isso, acabou. Morreu. Acabou? Sim, esse foi o golpe final. Veja, o corpo da Fire está se desfazendo. Então, Jimmy Lucifer foi salva? Sim, Jimmy Lucifer está salva. As deusas venceram. Vocês conseguiram, Você conseguiu, a Nepnep venceu. Eu tô acabada. É, essa forma com certeza é bem mais fácil de estar. Isso foi incrível, Nepnep. Bem, quando ela foi, se entrou na forma de dragão, pensei que ela ia me oferecer metade do mundo. Eu não acho que ia sobrar do mundo se a Fire tivesse vencido. Mas, Nepo, o que você faz? Se ela oferecesse pra você metade do mundo, o que você teria feito? Eu teria jogado de volta na cara dela. Quer dizer, eu tenho mais medo de você do que da Fire. Ah, sério? Você realmente quer dizer isso? Ah, espera. Tempo, eu posso retirar isso? Ah, foi mal, filho. Meu Deus do céu, o Neptunino dá uma dentro. Eu não consigo acreditar como ela pode ir de séria a relaxada em um segundo. Mas eu devo dizer que Neptune é bastante interessante. Bem, foi ela que nos... Foi ela que conseguiu juntar todas nós. Eu sei. Simplesmente surreal. Talvez tenha sido um milagre. Milagre? No caso da Neptune, aleatório é um termo muito mais apropriado. Isso soa muito mais alinhado com as características da Neptune. Deusa do aleatório, Neptune. Uma descrição bastante apropriada. Sim, me pergunto porque sou tão natural nela. Bem, é a cara da Nep, então tá tudo bem, certo? É, sem toda essa aleatoriedade, nós estaremos todos aqui juntas, né? Super aleatório. Ah, o quê? Do que vocês estão falando? Nada. O quê?
Agora eu sou fora do bando? Não há dúvidas de você. Não tem dúvidas do porquê você é uma solitária, Noir. Espera, o que eu disse não tem nada a ver com ser uma solitária. É, eu sei, mas você já tem a palavra solitária escrita toda, toda escrita em você, de qualquer jeito. Isso é tudo sua culpa. Esse rugido. Sou eu. Eu estou esgotada e morrendo de fome, então você sabe, apenas saiu. Ok, eu vou fazer um banquete hoje à noite. Tem alguma coisa que você quer comer? Ah, eu quero pudim. O pudim caseiro da compa é uma bomba. Tá, maravilha. Vai fazer o pudim, blá blá blá, esse sachê. Como uma criancinha. Eu não me importo. O pudim da compa supera tudo e supera... supera tudo. Vamos voltar então, pessoal. Vamos voltar pra Game Industry. Já faz um tempo desde a batalha contra a Farn. Depois do banquete na porta da Compa, cada um voltou para suas terras. Vamos dar uma olhada como elas estão. Noir, esse é o relatório da contaminação. Obrigado. Obrigado, vamos ver. Parece que os resultados estão bons. Sim, como o gráfico mostra, as emissões diminuíram bastante. Muito bom, agora essa é minha LaStation. Noir, bom ver você de novo. Faz tempo. Hoje eu também. Você veio sozinha? Sim, eu vim ver como você está. Mas primeiro, aquele não era Ganache? Por que isso aqui na Basílica? Ele? Depois que a imagem da Blanche tinha feito destruída, ele veio pra cá. Eu não tenho mais razão pra seguir a Sirita Blan. Agora eu sirvo a Sirita Noir. Tem certeza que está tudo bem? Ele causou muito problema pra LaStation. Não querendo ser igual a Blan, mas eu queria acabar com a cara dele até ele ficar sem... Eu queria acabar com ele. Mas ele mostrou muito arrependimento do fundo do coração dele. Como eu não poderia perdoar? Pra falar a verdade, desde que ele chegou aqui, as coisas melhoraram. Sou grato pelas suas palavras, Sirita. Então, pra resumir, você tem um coração mole. Acha que você acha? Eu sou o Tomo que tudo vê. Acredite em mim, você é uma deusa bondosa. Parece que eu preciso ir embora agora. Já? Tô me cuidando então, você é bem pequena, você sabe. Aliás, falando em ser bem pequena, nada a ver uma coisa com a outra, eu esqueci de mostrar a história em jogo. Beiru-sama! Sai daí! Quantos dias faz que você está aí dentro? Eu estou cansado da batalha contra a Fire. Eu preciso de outro dia de descanso. Você disse isso ontem também. Talvez você devia sair e trabalhar? E a Neptune leva a fama de que não trabalha, né? E vale mais o suficiente pra cuidar de todo o trabalho. Bem, isso não é exatamente o ponto. Emergência, inimigos se aproximam de Limbox. Uma missão de emergência. Quer dormir. Só faz 3 dias que você tá sem dormir. Um gamer de verdade pode durar uma semana. Meu Deus. Alguém realmente precisa ajudar a Fer. Realmente, alguém precisa. Vamos fazer uma guerra contra ela. Não, ela disse que ia fazer um boneco de neve comigo. Não precisa brigar. Eu vou brincar com todos vocês, então... Então vamos tomar turnos. Blan, já faz um tempo. Mas o que você está fazendo aqui?
子供たちが遊んであげて珍しいですね。Estava esperando que você estivesse lendo ou escrevendo um livro. Eu estava por 5 dias seguidos. Até que a Finance cortou a energia do meu quarto. Meu Deus. Até que isso... Nossa, isso funcionaria muito bem pra Verde. Eu acho que isso seria a melhor solução. Ah, então, onde está a Finance agora? Ela deve voltar em breve. Senhorita Blanc, doce chá e doces. Sim, acabei de vir pra ver como todos estão. Gostaria de uma xícara de chá então? Pode aquecer. Eu gostaria, mas eu preciso ir pra outro lugar em breve, então sou bem. Onde será esse outro lugar, né? Estão de volta com a Neptune, mas... Pergunta onde Neptune está. O que você está fazendo aqui? Aliás, uma coisa que eu percebi agora. A única das quatro terras que não tem uma mudança na arte é o planeta Neptune. Não sei porquê, mas enfim. Eu queria ter certeza que Neptune estava bem. Você terminou a escola? Sim. A matéria que eu tive que recuperar, eu sou bem cansada. Parece cansativo. E como está Neptune? Ela está trabalhando? Ela foge da basílica bastante e vem pro meu quarto brincar. Bem indicativo da Neptune. Isso, estou fazendo jantar. Você pode vir? Vamos fazer uma festa hoje à noite. Bem, seria feliz de participar. Senhorita Kompa, é a pessoa da basílica. Qual o problema? Senhorita Neptune desapareceu da basílica. Meu Deus, vocês estão com as mãos cheias, hein? Nepu fugiu de novo? Eu acabei de sair da escola. Então Nepu não está comigo. Entendo. Bem, é bastante tarde. Por favor, tome cuidado nesse caminho pra casa. Não é como se alguma coisa fosse cair do céu e fincar no chão bem na sua frente ou em cima de você, companheiro. Então não se preocupe. Quando a Neptune vai aprender a posição dela como uma deusa? E vamos voltar pra casa e descansar. Nossa, minha pergunta é, como é que aquele cara sabia onde a Kompa estava? Se ela tinha acabado de sair da escola, meu Deus do céu. Eu falo que aquele cara é estranho. Ah, olá Kompa. Eu acabei de entrar e... Ei, Aristi. Como você entrou, Nepnep? Bem, eu queria me esconder aqui e quando eu cheguei, a porta estava aberta. Meu Deus! Existe uma coisa chamada chave que você usa pra trancar as portas, Kompa. Pelo amor de Deus. Eu não poderia deixar o lugar aberto, então eu fiquei. Você deveria tomar cuidado. Sim, eu vou tomar cuidado da próxima vez. Deixando isso de lado, Neptune, eu trabalho na basílica. Eu estou fazendo meu trabalho. Trabalho em nome de proteger o quarto da Kompa. É apenas sua desculpa pra ficar folgando, Nep. Ai, fi! Obrigada pelas boas-vindas. Não se preocupe, eu não estou aqui pra te encher o saco. Que alívio. Enfim, não me assuste desse jeito. Por que você deveria estar com medo? Apenas continue dirigente e trabalho, você sabe. Aqui está a Kompa. Imaginei que a Nep estaria aqui, então eu trouxe mais comida. Hoje é um dia especial, coisa assim? Uma festa? Legal. Eu só vou servir comida. Então você me faz a deusa da comida? Lá vai ela com as... Nossa, parece a Harley inventando aquele monte de deuses lá. Eu não acho que precisamos de uma deusa pra isso. Bem, vamos fazer uma pausa pro chá primeiro. Preciso levantar minhas pernas um pouco. Ok, Kompa, por que não descansa? Eu vou preparar o jantar. Enfim, tem quatro pudins na geladeira. Você pode trazê-los pra mim?
それくらいあんたが持ってきなさい。Que ignorância. E esse é o final, o primeiro final do jogo. E está, tudo está como de costume aqui. E eu tenho certeza que com as deusas a paz vai continuar em Gaming. E eu sou Tomo Isso, como aquela que vê tudo, eu rezo pela paz eterna. Que minhas orações se tornem cheias para as deusas também. Aqui estão os pudins. Ok, pessoal, caiam dentro. Bom, você que disse que você era bom em servir a comida, então. Aqui está pela nossa. Aqui está. Um brinde à nossa. A nossa união e ao futuro de Game Industry. E é isso aí, primeiro final do jogo. Eu vou pular os créditos porque o jogo não acabou de fato. Bem, isso tudo acabou, acabou agora. Quem imaginou que tudo começaria comigo sendo derrotado? Toda essa aventura foi uma... foi uma loucura. Mas obrigado por completar o jogo. Então, como recompensa, aqui são algumas mensagens pra vocês. Se eu não me engano, eu espero que não tenha pego o final verdadeiro. Não, não peguei o final verdadeiro do jogo porque não teve a terceira luta. Aqui é só os agradecimentos por completar o jogo. Cada um deles mais engraçado que o outro. Na verdade, esses daqui são bem poucos. Acho que isso aí é uma declaração da... acho que é Rina Sato, o nome da dubladora da Verge. Eu acho que isso aí é uma declaração dela mesmo, que ela é uma gamer de verdade. Agora, prestem atenção nesse final. Surprise, motherfucker! Não. Essa daqui foi com certeza a sacada do pessoal dos Estados Unidos. Nem a pau que os japoneses teriam tido essa ideia. E é isso aí. Vocês viram que no final nós tivemos a participação de alguém desejado, né? Bem, isso é uma ponte para o Rebirth 2. Pelo final, por alguns eventos do Rebirth 2, eu não consegui entender direito, faz tempo que eu não jogo, então eu não tenho certeza. Mas o que dá a entender é que a Arthur já teria sido derrotada pelas quatro deusas no final do... antes dos eventos Rebirth 2. E a Mages fala muitas vezes sobre elas terem se juntado e tudo mais. Então, assim, meio que dá a entender que o Rebirth 1, ele acontece depois do Rebirth 2. E eu quero até fazer... realmente, eu tô querendo fazer um dos finais lá, o famoso Conquest Ending, pra ter uma ideia se ele tem uma conexão com os finais... se ele, o Conquest ou o Holy Surge, um dos dois finais, supostamente teria uma conexão com o Rebirth 1 ou não. Porque os remakes foram feitos em cima... foram feitos todos eles, assim, com... o Rebirth 1 foi feito com o Rebirth 2 em mente, com o Rebirth 3 em mente, então... eles mantiveram as ligações do jogo, então eu tenho assim uma impressão de que eles tentaram ligar as histórias. Mas basicamente o que aconteceu até agora, aparentemente acontece no mundo de Rebirth 2 também, exceto que Arthur foi derrotada e ela foi supostamente morta. Mas naquele mundo ainda existe uma possibilidade dela ser ressuscitada. Como? Vocês vão descobrir isso só no Rebirth 2. Mas no mundo de Rebirth 1, esse não é o final verdadeiro. O final verdadeiro a gente consegue por um outro caminho. Então eu vou salvar aqui no 7. E é isso aí, galera. Encerramos Hyper Dimension Neptunia Rebirth. No próximo episódio, então, eu vou trazer o final verdadeiro do jogo pra vocês.
Eu vou completar aquelas quests que estão faltando, é claro, porque eu estou realmente incomodado que eu não completei todas elas. Aí eu vou rejogar o jogo todo. E aí a gente vai passar por toda aquela loucura de novo. Ó, eu completei aqui umas quests, inclusive, você deve se lembrar, então o que eu vou fazer? Eu vou sair da dungeon. Vou entregar algumas quests que eu fiz. Vou zerar o jogo de novo, porque eu quero fechar 100% as missões. Inclusive, a gente precisa dessa quest para conseguir um item pra Blan. Essa daqui também para conseguir o item da Davert. Isso aí. Falta poucas quests, então agora é isso aí, galera. Ó, praticamente todas as quests do jogo foram concluídas. Falta só essas 10 aqui, acho que tem 10 ou 12, sei lá. E aí depois que eu completar, a gente vai pro final verdadeiro. Então eu não sei quanto tempo vai demorar, eu não sei se eu vou conseguir trazer esse episódio, já é sexta, se eu vou conseguir trazer domingo o episódio do final verdadeiro do Rebirth 1, mas a gente já pode ter uma ideia aí do que nos aguarda, né? Pode ter certeza que vamos ter bastante coisa ainda pra enfrentar. Bom, eu vou me despedindo por aqui, galera, muito obrigado pelo apoio, valeu mesmo, e a gente se vê no próximo episódio. Até lá, um grande abraço a vocês, melhor pra vocês na vida, valeu, falou, se cuidem e até a próxima. Fui!